azul, aqui de Cosmópolis, entendeu? Tem aqui na minha mão a cuíca de 8, contemporânea, uma cuíca muito boa, entendeu? Tenho também essa outra aqui de 10, uma cuíca muito boa. E eu vou tentar tirar um som dessa cuíca de 8, para vocês estarem olhando aí, ver se vocês aprovam esse instrumento. Porque na verdade isso daqui é um instrumento que eu aprendi aí, ó, na internet aí. Não teve ninguém para me ensinar, porque aqui na cidade de Cosmópolis é difícil. Então, o que acontece? Eu olhava no YouTube ali e aprendendo, entendeu? E quero ver se eles aprovam aí. Vamos lá então? Vamos ver aí.